Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai jogar o jogo Eu Sou um Peixe. É isso mesmo, I Am a Fish, dos mesmos criadores de I Am Bread, Eu Sou um Pão. Eu já criei um save aqui, vi primeira animação e é muito bom, tá? Vai ter bastante jogo agora nesses dias. Mano, esses últimos dias teve muito lançamento. Eu tava na correria, acabei que semana passada eu não consegui manter a rotina do canal muito ativa. Mas a gente tá voltando, então, mano. Teve um vídeo de Magic irado, teve um vídeo jogando Deathloop, os melhores clips, mano. Mano, muito vídeo bom. E agora vai ter uma porrada de jogo novo, tá? Então eu não vou até o fim nesses jogos, mas é mais pra apresentar a vocês e dar a possibilidade de vocês conhecerem e jogarem algo novo. Começando pelo I Am Fish, porque, mano, é um dos que eu achei mais simpático ao olho, né? Olha esse espécie, que bonitinho. E é de graça. Tá de graça, né? É Game Pass, né? Quando tá Game Pass, mano, é delícia demais. Então, sim, aliás, vários jogos desses estarão no Game Pass, que eu vou falar nos próximos dias. Então, estou jogando no Xbox Series X, mas se não me engano, esse aqui também está no Game Pass de PC, tá bom? Chega de enrolar, vamos pra gameplay. Só não esquece de deixar o seu like e um comentário aí do que você achou do joguinho do Eu Sou um Peixe. Legal, né, mano? Vambora. Bom, aqui eu comecei, né? 0%. Eu vou ver se eu consigo abrir. Inclusive, eu vou excluir esse aqui, pode excluir os dados salvos. E a gente vai começar junto. Mano, a historinha é muito bonitinha. Eu vou colocar no modo normal, né? Então, tem um jeito diferente de pilotar o peixe. Parece que é você bate a nadadeira dele, um negócio assim. Enfim, lembra que eu falei que é dos mesmos criadores do I Am Bread, o Eu Sou um Pão? Talvez você se lembre, talvez não. How's it going? Oh, Bob. Yeah. Good, thanks. Olha aí, ó. E aí o moço seleciona um pão especial. Olha o pão! Olha o pão que ele seleciona, velho! É o pão do Ian Brad. Oh, sorry about that. Sausage roll, please. How about some of my specialty bread? Baked fresh this morning. No. Just a sausage roll, thanks. Oh, I insist. It's on the house. Okay. Sure. Por quê? Whatever. Ele oferece pão. Ele empurra o pão na pessoa. De graça. That specialty bread. I'm sorry, we're all out. Aí, ó, só que ele não dá o pão especial pra mulher. E aí o pão cai no chão. Por algum motivo ela leva pra loja dela, ela tem um pet shop. Ela levou o pão do Eu Sou um Pão pro pet shop. O que, Patife? Você tá falando de uma lore que envolve o pão e o pet shop? É isso mesmo. Olha aí. I have a treat for you all. Enjoy. Ah. O peixinho fica loucão no pãozito, moleque. Chama. E o pãozinho indo embora pros peixinhos, ó. Ó. Os peixes loucos, velho. Dá o pão, o peixe começou. Caraca, me dá pão, velho. É muito bom, mano. É, pãozinho, pãozinho. Ah, mano, tá tirando, é muito bom, velho. Eles comeram pão mágico, mano. E a partir daí a gente começa a controlar o peixinho, né? Como funciona o controle? Bom, analógicos, né? Então a gente consegue controlar ele no analógico aqui pra ele ir pros lados, né? Ele não sai dessa altura que ele tá, se eu controlo ele pelo analógico. O RT levanta o peixe, né? E o LT abaixa o peixe. É isso, essa é a gameplay basicaça do game. Você sobe e desce com o peixe e você chacoalha o peixe, mano. E é isso, é um jogo também que acho que vai envolver bastante controle de câmera. E um pouquinho que eu já vi ele, ele envolve bastante física, né? Mas é assim, mano, que nem era o Eu Sou um Pão, o I Am Bread. Eu fui enquanto falando com vocês pegando os pãezinhos no aquário aí, que era essa minha missão. Isso aqui foi tudo que eu fiz, né? Eu abri o jogo, fiz esses pãozinhos, peguei e já comecei a gravar, que eu quero com vocês, é a primeira experiência com o jogo do Eu Sou um Peixe, tá? Derivado do Eu Sou um Pão. Olha que bonitinho. Olha, esse peixe voa, velho! Tem o peixe que voa, o peixe que incha. Aí o sol bate forte. Olha a carinha deles pro sol. Ai, que bonitinho. Eles abrigando esconde-esconde, ó. Oi.
Mas aí algo terrível acontece. Olha que merda, olha que merda! E olha só. O nosso peixinho. O nosso Meno. Nada pra um lado, ele tá sozinho, velho. Nossa, é muito triste, né, mano? Nossa, né, velho? Pega no coraçãozinho. Imagina que dó do peixinho sozinho no aquário. Depois dele, ele adorava os amiguinhos deles e brincavam de esconde-esconde o dia inteiro. E aí a gente começa aí com a seleção de mapa. Bom, vamos ver. A gente tem pontuação em estrelas, a gente tem um número de reabastecimento, tem pão encontrado. Ou seja, a gente precisa encontrar pão pelo mapa, pois é o pão que nos deixa forte. E é isso aí. Edge de padrão. Oh, tadinho, ele tristinho, dormindo sozinho no aquário. Olha, que dózinha, gente. Virou um peixinho beta de aquáriozinho. Ih, não tem nem espaço. Ai, que dó, né, mano? Peixe podia fazer uns barulhos, né? Peixe faz barulho? Não faz, né, chat? Se faz, a gente não ouve, né? Oh, ele tá com saudade dos amiguinhos dele, velho. A lore vai me motivar a jogar esse jogo até o final, mano. Eu quero muito que ele encontre com os amiguinhos dele. E ele descobre algo interessante agora. Então, beleza. E aí, cá estamos nós, o nosso mini aquário. E no pet. Olha que lojinha bonitinha. Que jogo bonito, né, mano? Deixa eu ver se eu consigo empurrar. A gente consegue empurrar. Uau, esse mapa aqui, em específico, eu acho que ele teve numa beta. Eu não joguei, mas eu lembro da galera jogando. Eu acho que eu vi, não sei quem eu vi jogando na época. Se foi o Edu, talvez. Olha, já tem um treco aqui em cima, ó. Só que olha a física, ó. Ai, a física é muito difícil de controlar. Tem um peixe ali. Para aqui. Boa. Calma, porque aqui eu vou ter que ir mais devagar. Eu tô, tipo, empurrando o aquário, né? Ai, fodeu. E eu tô controlando... Mas, tipo assim, ele... Obviamente que ele não... Eu tô controlando o peixe, eu não tô controlando o aquário, tá? Você vê que eu tenho que bater o peixe. Na... Bom, acho que tá bem visível a questão física. Não! Não! Ah, eu posso cair, tem um tapete. Ah, é carpete, gente. É carpete, pô. Vambora. Oi, amiguinho peixe verde. Eu vou tentar sair daqui, hein? Vamos fugir? Pô, achei suave, achei, quer dizer, tá difícil de pilotar, de controlar aqui, mas é um mapa menos difícil já, né? Eu vou embora, que ali é a nossa saída. Vai, peixinho. Deixa eu ver se eu tenho... Bom, dá pra gente se bater bem. Mas vamos ver se a nossa ideia realmente é a melhor, que é sair pela porta mesmo. Até o som é gostosinho, né? O som de um aquário rolando, ó. A gameplay não é muito confortável, não. Ai! Ah, tá. A aventura começa. Deu o primeiro passo para a liberdade. Eu sou um peixe. Ah, é muito bonitinho, né, gente? Pô, é muito bonitinho, velho. Bom, vamos lá, então. A gente tá indo a caminho da liberdade. Caraca, é São Francisco? Parece, né? Ai. Nossa, eu pensei que ia fazer besteira. Solicitação semanal pronta. Eu ganhei alguma coisa pra pegar no Game Pass. Eu não sei o que é. Então, beleza. O pão eu ainda não achei, né? Mas será que eu pegaria o pão mesmo no aquário? Não sei. Ah, falava que tinha um pão num varal, né? Ai, é aqui, ó, que eu quero. Nossa, mano, muito difícil, velho. Ai, gente, que bonitinho. Cara, é muito legal, né? Olha, ele rolando. Quebra tudo, velho. Mais um. Ah, isso aí deve ser o checkpoint. Agora que eu falei pra pensar. Ah, ali tem um colchão, ó. Vamos jogar no colchão de molas ali, ó. Ele rola muito bonitinho, velho. Meu Deus. Ó, já pegamos mais um aqui, ó. Você é louco, velho. Quem é o Spider-Man perto do Spider-Peixe, filho? Chama o peixe que ele vem, vai. Ó, só na mortal zona. Canaleta de água. É bom que o mapa tá me levando bem sozinho. Olá, tá?
Lovely day for a walk, isn't it? Ai, que cidade bonitinha, gente. Sério. Quero mucho, quero mucho. Ih, lascou. Ah, caí nas roseiras, porra. O jogo já é esperto. Cara, não tô fazendo mais nada, na real. O jogo tá me levando praticamente sozinho, porque... Tá... O aquário tá quebrando! Caraca, o aquário tá quebrando, velho. Eu acho que como é a primeira fase, ela tá sendo mais introdutória do que qualquer outra coisa, né? Ai, que merda. Eu ia vir rapidão aqui. Então, tem uma fiação elétrica ali, ó. Olha, ai, nossa. Eu acho que eu podia ter feito outro caminho, inclusive, hein, mano. Eu podia ter feito o caminho... Será? Não sei também. Não ficou claro. Vai, meu filho, pra cá, beleza. Deixa eu pegar mais um. Eu acho, eu tenho quase certeza que esse aqui é o checkpoint, mano. Caralho, é muito Procurando Nemo vibes. Olha o Procurando Dory. Qual é que tinha os peixinhos no aquário do... Não, é Procurando Nemo, né? Porque o Procurando Nemo é o que o... É o que o Nemo vai lá pro dentista e aí ele conhece os peixinhos do aquário. Ai, caralho. Pior que assim, a câmera, ela é muito perto, então... Ó, aqui tem um canteiro de flor. Olha. Ai. Ai. Minha nossa, eu tô passando na rua. Deu certinho, show. Cara, na moral, esse mapa é muito scriptadinho. O Wilson, um peixe incrível, velho. Ué, as pessoas, será que as pessoas me veem tudo bem? Vamos pegar o embalão, vai, peixinho. Joga pro lado, agora pra cá, vai. Ah, tudo bem? Acho que tá tudo bem as pessoas me verem. Será que eu já posso me jogar na água daqui? Mas eu não vou conseguir quebrar esse globo, né? Será? Ah, minha pontuação foi boa, quase estrelinha. Um pequeno contratempo. Maldita seja essa prisão esférica. Cara, eu não achei nenhum pão, né? Eu não achei nenhum pão. Mas tudo bem. Mas tudo bem. Talvez depois eu volte e pegue o pão. Ai. Nossa. Nossa, eles me... Meu amigo, deu tudo errado, Peixola. Meu Deus, Peixola. E agora a gente tem... Nossa, eu fui encontrado, velho. Meu Deus. Só tão difícil de explicar. Mano, eu não achei nenhum pão na outra. Eu devia ter achado mais pães. Mas tudo bem, a gente vai agora pra mais um mapinha. E eu fui encontrado por criança. Nossa, velho, eles me colocaram no sótão e eu tô muito longe da água. Nossa, tem um pão embaixo de mim, velho. Ah, esse aqui deve dar pra derrubar, ó. Não dá não, é só pra me segurar mesmo. Aqui eu vou ter que ir meio rápido, hein, spa. Pra bater nisso aqui, derrubar, vamos ver. É, aí, ó. Ah, ele chama, né, mano? Oh, eu sou pro player, filhão, de peixe. Ou foi? Tá, pra lá não parece que é nada não, parece... Ai, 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 me apertei, me apertei, me apertei, me apertei. Teia de aranha, teia de aranha. Ali tem um colchão, velho, boa. Amo colchões. Ai! Pior que é engraçado, porque não tem comando nenhum. É praticamente... Nesse momento, pelo menos, eu não tô usando nem o RTLT, né? Eu tô só no analógico, manos. Checkpoint aquele ali. Mano, tem uma escada aqui. Tem um caminho, parece que talvez eu desça, será? Mas... Consegui um pão, ó. Isso que é bom! Pão é muito bom, mas que mil, mas que bom. Isso é muito pão, mas que mil, mas que bom. Pô, esse pau podia ter me jogado lá de cima, hein, mano. Tem maneiras de fazer a parada mais rápido, eu acho. Tem uma luz verde ali, mas acho que não é nada, não. Cara, não tô achando a saída, hein, mano. Deve ter uma saída por aqui. Eu não sei o que é isso, a solicitação semanal de pontos. Depois eu vejo. Ó, essa escada claramente ela é empurrável, então... Eu vou... tentar empurrar esses caras. Aí, ó. Sabia, mano. Nossa! Nossa! Vai, peixinho. Vai, peixinho. Ah!
Tá bom, conseguimos. Desculpa os espíritos, tá, guys? Me parece que é... Mano, tem um caminho pelo telhado. Tem claramente um caminho pelo telhado e um caminho por baixo. Eu vou fazer o caminho pelo telhado, velho. Porque aqui nós é Assassin's Peixe, filho. Ou não? Ai! Nossa, velho. Eu matei o peixinho, mano. Não tem água. Ai, que dó! Ai, que dó, velho! Porra, que dó! Caraca! Vamos lá. Tem um check... É, porque tem realmente os dois caminhos aí. Eu posso ir por cima ou por baixo. Eu vou por cima porque agora eu já entendi meu erro mesmo. Segurei. Calma, peixe, dá um beijinho. Só... Nossa, a física do jogo é muito cruel, mano. É muito cruel. Você dá uma encostadinha no bagulho, o aquário vai embora. Mas tudo bem. Tá, aqui, ó. Uma cama elástica ali embaixo. Já bati o olho, já vi. Vamos lá, hein, peixinho. Nossa, vai ser emocionante demais. Eita! Ah, caraca! What? Estamos livres do aquário, velho. E tem um pedacinho de pão aqui. Boa, manos. Boa, manos. O pedacinho de pão devia dar um boostzinho na minha velocidade, né? Sei lá, pra gente fazer uns upgrade no peixe. Uns upgrade. Nossa, caralho. Desculpa, chat. Você chegou até aqui nesse vídeo pra provar. Pra provar que você chegou até aqui, você tem que mandar um upgrade. Upgrade aí nos comentários. Não sei, arruma um jeito de escrever isso melhor. Moleque, a gente tá indo descendo pelo cano, literalmente. E eu tô controlando o peixinho ainda. Ai! Caraca, man, tamo no esgoto. Oh! Será que tem um pão aqui nesse esgoto? Caraca, a galera tá jogando copo no esgoto. Gente, não joga um copo no esgoto, tá? Ó! Oh! Nossa, moleque! Tony Hawk Pro Peixe. Ai! Tá, aí foi difícil, hein? Calma aí, vamos preparar, dar um embalinho. Vai! Ô, louco, mano! Não, sou bom no peixe, sou bom no peixe. Vai! Mais um. Chama o peixinho, velho. Tá, tem... Nossa, mano, muita seringa, velho. Que perigo, mano! Gente, isso não é o jeito certo de descartar essas coisas. Será que é aqui mesmo? Ah, não é, não é no encanamento. Ué, e aí, onde que será que é? Ah, não, pô. Ei, ei. Meu Deus. Eu vou ter que subir ali de algum jeito, pera aí. Ai, ai, ai. Tá bom, calma, entendi. O salto é pra lá mesmo. Não é, não é possível, mano. Não, não é possível, não é possível. Será que é pra cá? Eu não tenho muito controle dele fora da água, não, mano. Ah, mas eu tenho um pouquinho, ó. Ih, eu vou morrer, eu vou morrer. Ai, pior que é por aqui mesmo, se pá, hein. Ai. Eu consigo rolar com ele, tá, entendi. Eu consigo meio que rolar com ele. Ah, mano, calma. Acho que eu preciso usar o fluxo da água, ó. Ai, ai, eu bati na seringa. Ai, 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 a seringa grudou em mim. Nervoso! Ai, ai! Sai! Sai! Meu Deus! Meu Deus, que aflição! Ai, outra seringa! Mano, para! Calma, mas acho que é isso mesmo. Aqui as paradas meio que tem um fluxo, então talvez eu precise pegar embalo. Ah, mas não pode ser, gente. Ó, o pulo dele, ele dá um impulso meio que sozinho, tá ligado? Eu não preciso fazer... Eu não, tipo, não preciso me esforçar muito pra ele fazer o impulso, não. Nossa, velho, que difícil. Eu não faço ideia, gente. E agora? Ué, que estranho. Ué. Ué, gente, que difícil. O que tá acontecendo, gente?
Ai, seringa. Cara, então, ali meio que tem uma canaletinha, né? Mas eu não consigo... Aí ele... Ai, volta pra água! Volta! Quase, hein, mano? Vimos o outro lado agora. Será que não é fazer esse salto aqui mesmo? Porque... Só pode ser... Meu Deus! Que difícil, velho! Ah! Cara, eu vou te falar aqui. Dá pra fazer um mega salto, hein, mano? Não dá não, velho. Ele tem... Tem alguma física de salto aí que eu não tô sabendo ler, tá ligado? Ah, mano, uma entradinha rápida, ó. Ó, se liga, hein, ó. Se liga, se liga. Ah, mas que o copo me... Nossa, na moral, velho, se eu ver alguém jogando coisa no esgoto, eu vou ficar muito bravo a partir de agora. Nossa, moleque, vamos, velho! Chama no pulão. Agora, será que esse aqui eu consigo descer? Ou será que isso aqui tá empurrando a água? Opa, não, descemos. Fui pelo cano, velho, fui pelo cano. Nossa, moleque, esse salto foi difícil. Esse salto não foi fácil, não. Chama no peixolinha, chama no peixolinha. Chama, chama no peixolinha, vai. Chama no peixolinha. Mais um caninho aqui, ó. Mano, será que vai desembocar na água isso aqui? Meu amigo, eu caí num carrinho. Já sei pra onde fugir. Já. Não ran nada. Vai, peixe, caralho. Nada, peixe. Nossa, ele tá vindo. Corre! Please, don't make me run. Nossa, ele tá vindo, velho. Eu acredito. Eu tô vendo um fluxo de água ali, velho. Please, don't make me run. Não. Ele chutou o balde, mano. Please, slow down a little. Tem um pão ali que eu tô vendo. As pedras, as pedras. Ai. Lascou. Ferrou, mano. Vai, peixinho. Vai, velho. I'm so confused right now. Não! Nossa, mano, que ódio desse cara, velho. Ele chuta o bagulho, mano. Vai, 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 vai. O melhor caminho é o reto mesmo. Tem que planejar, mano, o caminho com muita antecedência, velho. Muita antecedência. Calma pra cá, isso. Agora um pouquinho pra cá. Não, agora pra cá, pra cá, pra cá. Vai, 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 vai. Filho da mãe, velho. Ferrou, mano. Quando bate muita pedrinha assim, é impossível, mano. É impossível. Vai, peixe. Ah, mas que filha da mãe! Que ódio, velho. Ele fica chutando a gente. Calma, peixinho, respira. Ai, que dó, velho. Mano, eu quero voltar como tubarão, velho.
Nossa, velho, eu vou ter que jogar aquele jogo do tubarão lá só pra voltar e começar a comer todo mundo, mano. De raiva. Eu tô tão confuso, filha da mãe. Não para, não para, não para. Vai, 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 vai. Sai, fedorento. Come back. A água corrente tava pra lá, lá não dá pra ir. Ali um laguinho, um laguinho. Vai, velho. Nossa, velho! Que alívio, ele tá muito feliz. Olha, gente, muito feliz. Eu sou um peixe muito feliz hoje, senhoras e senhores. É o seguinte, a gente vai acabar esse vídeo por aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Nível 3 agora é no lago. A gente tá muito perto da praia. Eu acho que não vai ter mais vídeo de I Am Fish aqui no canal. Mas é um bom começo pra você que quiser jogar, tá? Ninguém me pede, se não me engano, de PC e de console, tá bom? É isso, mano. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e deixa um comentário aí pra nós. Certo? Compartilhar também me ajuda muito. Vambora, que é isso. Espero vocês no próximo vídeo. Vai ter muito jogo aqui nesses próximos dias. Um beijo, é nóis. Tamo junto e tchau.